Uma situação que precisa ser resolvida. Essas são as palavras da vendedora Ivone. Em função da chuva, parte do único banheiro da casa dela desabou e, por sorte, o filho da vendedora que tinha acabado de escovar os dentes para ir para a aula não se machucou. Se ele está aí que ele recente acabado de se arrumar. Se ele está em casa que cai só ali que dá um probleminha. Este córrego passa nos fundos da casa de Ivone. Segundo ela, a prefeitura esteve no local com máquinas para aumentar a largura do córrego, mas o serviço não deu resultado e o banheiro acabou desabando. Ainda de acordo com a vendedora, desde que começaram os problemas de desmoronamento por causa do córrego, ela busca soluções, mas nada é feito, o que deixa Ivone revoltada. Aí depois que acontece alguma coisa, eles vêm, eles vão procurar a solução. Tinha que procurar antes, que faz mais de mês que a gente está pedindo ajuda para eles. Para todo mundo. Só de que não tem solução agora, não tem solução. Para cobrar imposto, para cobrar, tem solução? Para vir ajudar a gente, não tem? É possível ver também a grande quantidade de lixo jogada no córrego. Mais um sério problema. Neste outro bairro de lajes, o Passo Fundo, o nível do córrego também já está acima do normal. De ontem até hoje já choveu 40 milímetros aqui em Lages. E a previsão a partir desta quarta-feira até sábado é de que chova 300 milímetros. O que preocupa a Defesa Civil em relação aos moradores ribeirinhos. De acordo com o coordenador da Defesa Civil de Lages, as equipes estão trabalhando de forma preventiva. Ou seja, orientando as famílias para se prepararem. Que provavelmente terão que deixar as casas se a previsão de chuva se confirmar. Então a previsão não é nada animadora para os moradores ribeirinhos. Né? A defesa viu a partir de hoje, já está fazendo uma alerta, alerta nos pontos mais críticos da nossa região, informando as pessoas que já vão é, arrumando alguma coisa de valor, alguma situação de perca, de dano. Porque a defesa civil vai atuar e imediatamente para socorrer essas vítimas nessas áreas de risco. Em relação à casa de dona Ivone, o coordenador da defesa civil afirmou que uma equipe foi ainda na manhã de hoje até o local para retirar a família e fazer o laudo técnico.